E aí pessoal, mais uma dica aqui da Titan Refrigeração. Tem a solução. Vim aqui no cliente, ele me relatou que a máquina não está funcionando. E vim aqui na parte externa, tirei a tampa e tudo. Vou fazer a medição aqui na parte elétrica. Vai. Ó, uma trifase dando 214, 215, oscilando. Tira o vermelho e coloca, ó, 207. Tira o preto, ó. Só uma delas tá dando 380, 370, 380. É isso aí. A máquina não está funcionando por conta que tá faltando duas das três fases, né? Aí, o que acontece quando não tem as três fases? Vou apertar aqui a contator. Ó, motor, compressor só faz um barulhozinho, não vai ligar. Tá faltando duas das três fases. Isso é mais uma dica da